Então, meus amigos passageiros, tudo bem? Vivara e Livelo, como acumular pontos? Como ganhar pontos, Livelo, fazendo compras no site da Vivara? Eu vou te mostrar agora, compartilhando minha tela, um passo a passo até a finalização da compra para você saber como ganhar esses pontos. Ganhar significa de graça, né? É um redundante, eu sei, mas é para fixar realmente a questão de graça. Eu vou também responder a todas as suas perguntas, tipo quantos pontos você vai acumular, quanto vai demorar esses pontos, qual é a regra certa para você acumular esses pontos. Tudo isso vai ser respondido nesse vídeo. Olá, eu sou o Matheus, este é o canal do Embarque Prioritário, onde você vai encontrar bastante coisa sobre milhas, cartão de crédito e viagens, inclusive esse daqui de acúmulo com a Vivara e Livelo. Mas, se quiser realmente acelerar o seu aprendizado nesse mundo das milhas, eu sou o criador do Embarque nas Milhas, um treinamento completo sobre acumular da melhor forma, viajar barato ou praticamente de graça, tanto na econômica quanto na executiva, utilizando as suas milhas. Inclusive, se quiser saber mais sobre esse treinamento, o link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Livelo e Vivara. Basicamente, Vivara é um dos muitos parceiros da Livelo. Isso significa que se você comprar no site da Vivara, você ganha milhas na Livelo. Ah, mas Matheus, se eu pago, vou na loja da Vivara, com meu cartão de crédito, não ganho milhas? Calma, são duas coisas completamente diferentes. As milhas que você ganha no cartão de crédito é uma coisa. A outra coisa é você acessar o site corretamente. Eu vou te mostrar agora da Vivara para você ganhar. Se você pagar com seu cartão de crédito, você vai ganhar as milhas do cartão, além do fato que você vai estar utilizando o parceiro Vivara junto com a Livelo, então você vai ganhar mais milhas dentro da sua conta Livelo. Como fazer isso? Vamos mostrar o passo a passo, mas antes que tudo, lembra-se sempre importantíssimo para mim e pouca coisa para você é o joinha, é a inscrição e a notificação sobre novos vídeos para eu continuar fazendo vídeos interessantes e adaptados para você, igual ou ainda melhor do que esse. Então, se quiser que continue fazendo esse tipo de vídeos legais, é só deixar inscrição e joinha no vídeo. Bora que já estamos no site da Livelo, é esse daqui, eu já estou logado aqui no site com a minha conta. Se você não sabe como fazer esse tipo de cadastro na Livelo, se você não tiver, eu vou deixar uma card aqui em cima ou na descrição aqui embaixo, onde eu te mostro passo a passo como você pode fazer esse cadastro. É simples, é gratuito. Então estamos já aqui dentro. Eu vou aqui, ó, juntar pontos. Nossa, deu um zoom super errado. Pera aí, deixa eu voltar ao normal, que talvez é melhor. Juntar pontos. Aqui eu vou clicar aqui em site parceiros, depois aqui embaixo onde fala todos os parceiros. Perfeito, como sempre eu tenho promoções aqui de outros parceiros, mas eu vou descendo um pouquinho, vou descendo um pouquinho aqui onde eu tenho a lista de todos os parceiros. Então eu posso procurar Vivara por aqui, mas como a Livelo tem bastante parceiros, né, é mais rápido eu clicar aqui e colocar Vivara, buscar. Aí já aparece aqui, olha só. Vamos para as regras do parceiro. Primeiramente, a coisa mais importante de todas é que você tem que seguir esse tipo de passo a passo clicando nesse botão aqui. Você só pontua se comprar por aqui. Ir para Vivara. Até, mas eu cliquei no link, né? Depois eu fechei a aula, depois cliquei, coloquei lá vivara.com.br e continuei minha compra. Aí eu ganho os pontos. Não, você não vai ganhar os pontos. Você tem que seguir esse passo a passo, clicar no botão. Agora, seguir com essa aba dentro do site da Vivara que vai aparecer, eu vou te mostrar agora. Não sai de jeito nenhum, não abre novas abas, porque isso pode prejudicar a sua pontuação. Outra coisa que eu sempre aconselho é grave a tela com o celular, com programinhas que você tem também, porque você pode também comprar pelo celular, com programinha que pode gravar a tela no computador, não tem problema. Grave por quê? Porque se acontecer que você segue o passo a passo e a Livelo não acumula, você não acumula pontos na Livelo, depois de alguns dias você pode entrar em contato com eles e mostrar que você fez o passo a passo correto, demonstrando, mandando o vídeo para eles, ok? Lembre-se disso. Então vamos agora com algumas regras do parceiros interessantes. Primeiramente, os pontos são creditados 30 dias corridos da entrega do produto. Então você faz a compra agora,
Chega o produto na sua casa, 30 dias corridos no útero, corridos após a entrega, até 30 dias você vai ganhar os pontos, ok? Segunda coisa que acho que é interessante falar é quantos pontos você vai ganhar. Nesse momento é um ponto a cada real gasto você ganha um ponto livelo, mas tem promoções ao longo do ano para ganhar mais pontos. Então, se eu sempre aconselho você esperar esse tipo de promoções, só seguir o site da Livelo, promoções para você ganhar mais pontos, 2, 3, 4, 10 pontos a cada real gasto. Muito importante. Claramente, se você tem que fazer um presente de um dia para outro, você não pode esperar, ok, não tem nenhum problema. Mas, se puder esperar, é melhor você fazer isso. Essas acho que são as informações básicas que você precisa saber. Claramente aqui, clicando aqui, eu tenho todo o regulamento completo, que eu acho interessante vocês lerem também. Mas agora vamos aqui, clicar aqui em ir para Vivara. Algumas informações básicas, claramente, primeiramente que tudo, vocês têm que ter conta na Livelo e conta na Vivara. Nas duas contas, claramente eu posso fazer a criação do meu account agora, no momento que eu clico, mas eu aconselho a você já ter criado uma conta Vivara e claramente a conta Livelo. Após isso, vocês podem fazer esse tipo de passo a passo. Outra coisa importante é limpar o carrinho. Não quero que vocês vão antes no site Vivara, coloque lá 2, 3 brincos no carrinho, depois volte no site da Livelo e você faça esse tipo de acesso. Não, o carrinho tem que estar completamente vazio. E agora é só clicar aqui, ir para Vivara. Vai se abrir essa janela aqui e redirecionando aonde? Redirecionando, olha só aqui em cima, que interessante, é vivara.com.br/Livelo. Por isso que esse site agora é a plataforma correta, dedicada para quem quer ganhar pontos Livelo, até que ele fala aqui, né? Ganhe um ponto Livelo a cada real em compras no site da Vivara. Nesse caso, eu já estou logado também, já fiz o meu login, a minha inscrição antes para mostrar para vocês. E agora vou querer, por exemplo, comprar um relógio. Eu seleciono o relógio aqui. Agora vocês não vão mais ver nada relativo ao Livelo, tá bom? Então seleciono, por exemplo, um relógio, esse daqui da Tommy Hilfiger. Quanto custa? R$1.690. Eu já sei que vou ganhar 1.690 pontos Livelo. Lembre-se, além dos pontos que vocês vão ganhar utilizando um cartão de crédito dentro do site da Vivara. Claramente, se vocês pagam com Pix, os únicos pontos que vocês vão ganhar são esses da Livelo. Mas eu sempre aconselho utilizar sempre cartão de crédito. Se vocês têm um acúmulo duplo, imagine se vocês têm um cartão que acumula Livelo, como por exemplo do Bradesco, ou do Banco do Brasil, ou da C6 Bank. Nesse caso, vocês vão ganhar tantos pontos do cartão de crédito, quantos pontos do parceiro Livelo Ivar. Imagine quantos pontos. Perfeito. Então, quero comprar esse relógio, vou fazer o quê? Adicionar a sacola. Aqui em cima tem um resumo e vou para a sacola. Ok? Já posso finalizar a compra. Aqui, vou preencher meus dados. Depois de preencher os dados, vou clicar aqui, ó, ir para entrega. Já cliquei aqui, declaro de ter mais de 12 anos e não quero receber e-mails com promoções. Então, vou para entrega. Quero receber em casa, quero retirar na loja. Vocês podem fazer esse tipo de coisa. Se eu quero receber em casa, eu coloco meu CEP aqui e vou seguir. Agora, no pagamento, já ele seleciona automaticamente Pix, mas como eu falei antes, aconselho, utilize um cartão de crédito, porque assim vocês conseguem ganhar os pontos do cartão. Finalizando, aqui é só colocar o número do cartão, nome, todos os detalhes básicos de quando vocês fazem uma compra online. Aconselho também a utilizar um cartão virtual para evitar clonagem e algum hacking do cartão e depois clicar em finalizar a compra. Desse jeito, então, não vão começar os dias para contar os pontos, não. Vocês vão esperar, vai receber o seu produto, aí nesse momento conta 30 dias corridos. Nesse período, vocês vão receber um e-mail da Livelo falando, ok, a Vivara avisou a gente que vocês fizeram esse tipo de compra, então vocês vão ganhar os pontos. Esse e-mail é muito importante receber, por quê? Porque significa que realmente
vocês fizeram o procedimento correto e a Livelo está ciente que vocês vão ganhar os pontos. Então sempre vale a pena qualquer tipo de produto fazer esse tipo de procedimento, pode ser Vivara, Casa Bahia, Ponto Frio, etc, etc. Eu já fiz outros vídeos, Amazon também, vou deixar aqui em cima ou na descrição a carta, que vai ser interessante para você ver o passo a passo de como acumular. E esse é uma das coisas melhores para vocês acumularem pontos gratuitamente para depois vocês conseguirem emitir a sua passagem a um preço muito barato ou quem sabe até de graça, dependendo do seu acúmulo. Você já fez acúmulos? Você já fez compras com a Livelo de algum parceiro? Eu quero saber quanto, o que você comprou, uma joia, uma bala, um desentupidor de vaso, quero saber tudo, coloque nos comentários aqui embaixo. Lembre-se, como sempre, muito importante, joinha, inscrição, isso ajuda muito o meu trabalho, é pouca coisa para você, isso me incentiva a fazer outros vídeos ainda melhores do que esse da Livelo com Vivara, deixar mais uns vídeos aqui da Livelo, que vai ser muito importante para você saber como funciona esse tipo de coisa aqui. Clique e siga com esse vídeo, até o próximo.